imenso prazer que estamos aqui, eu e o Guilherme Guirte Move. Começámos com um ciclo de canções sem palavras, três peças de Bernard Molik, e agora vamos tocar um concerto de primavera de Jakob Lapinski. Thank you.
de Astor Piazzolla, um arranjo feito por Ian Kirchhoff para acordeão e piano. Thank you.